refeiçãozinha. Aquele bom dia, né? Aquele bom dia. Arrozinho, feijão, bife. 11:19, faltando 12 semanas para competir. E o Moraes comendo arroz, feijão, carne. É patinho? Não, alcatra. Alcatra. Tá gostosinho. Alcatra também diferente, não, acho, né? Diferente dos normais. Tá de boa. Diferente um pouco do convencional. Essa é sua primeira refeição? É que é assim. Não exatamente minha primeira. Mas como hoje é dia de descanso, dia que eu não vou estar treinando, então eu como menos, né? Entendi. Aí eu faço, a gente corta um pouco o carboidrato, corta um pouco as calorias. Então, como diminui mais ainda a quantidade de comida, aí eu faço menos ainda. Então, tipo, ao invés de fazer 4 refeições, eu junto, tipo, tudo em 2 refeições, entendeu? Pega as 4, faz em 2. O que tiver daquele dia e faço em 2. Só 2 refeições? Tipo, por isso que eu seguro mais pra poder comer mais tarde, pra não acabar muito cedo, entendeu? Porque depois que você começa a comer também dá mais fome, né? Se eu fico em jejum mais tempo é melhor. Se eu começar a comer é difícil eu ficar muito tempo sem comer. Sim, tipo, como é 4 refeições só, mesmo nos dias que eu como mais, normal, tipo, se eu começar a comer 8 horas da manhã e seguir cada 3 horas, vai acabar 5 horas da tarde. Aí, tipo, entendi. Com certeza eu vou ter fome no meio da noite, aí é mais difícil segurar. Entendi. Então eu prefiro segurar mais cedo. E esse é nessa fase é o dia que você tá comendo menos? E esse é o que eu tô comendo menos. Você estaria comendo mais do que você estaria, como que seria agora, mais ou menos? Seria, por exemplo, 4 refeições dessa. Entendi. Hoje eu faço 2. Entendi. Simplificando, mais ou menos isso. Tá. Entende? Tá. Então você, no dia que você não treina, você corta as calorias pela metade. Pela metade, praticamente. Basicamente isso. Uhum. E essa transição pra você foi de boa, fazer poucas refeições? Porque a gente vê os atletas fazendo 6, 7, 8 refeições. Você já deve ter feito, né? Mano, já teve época de eu fazer, cara, de 8, 9 refeições num dia. Só que assim, é muito ruim, te consome muito tempo. Você tem que ficar o tempo todo ali preso, comendo numa refeição, entende? Então, tipo, por questão de praticidade, cara, eu prefiro muito mais fazer um número menor de refeições do que ter que ficar parando toda hora pra comer. Entendi. Entende? Então eu me adaptei muito bem, assim, foi até melhor no caso. É, e assim, você nunca precisou comer muito também, né? Tipo assim, não. Você sempre precisou comer menos. Às vezes um cara com metabolismo mais acelerado, às vezes é difícil quando tem que comer uma quantidade maior, né? Sim, sim, sim. No off você come 4 refeições também? 4 refeições também, depende assim. No ano passado, por exemplo, que ele subiu, a gente subiu bastante as calorias, e a gente teve mais tempo para fazer off, a gente queria subir mais peso mesmo, então como aumentou demais a quantidade de comida, ia ficar muita quantidade por refeição fazendo apenas 4 refeições, então precisei dividir em um número maior de refeições durante o dia. Então aí no caso eu cheguei a fazer 5 refeições. Entendi. Por causa disso. Que pra conseguir comer mais. Pra conseguir comer, exato. Senão não conseguia bater, ou fica muito estufadão, né? Exato. Aí é tipo uma hora comendo, brincando. Não, o fato de você comer menos, tipo, essa sensação de ficar estufado é ruim, né? Quando você tá comendo muito. Às vezes você termina de comer, pessoal, daqui a 3 horas eu tenho que comer de novo. É muita coisa. 6, 7, 8 dessas que eu também já fiz, era muito difícil, era a parte mais difícil. Piora a digestão, piora a disposição, parece que você fica com sono o dia inteiro, com moleza o dia inteiro, é muito ruim. Eu também não. Eu particularmente não me dou muito bem comendo muito. E você mantém esse padrão de 4 refeições a preparação inteira. Aí mais no final você vai, o Rocha vai mexendo. É, mas o número de refeições fica basicamente aquilo ali, entende? Aí ele vai reduzindo as quantidades em cada refeição. Cara, e como que você me explica um cara comendo 4 vezes ao dia com essa densidade muscular segurando? Cara, é porque é a quantidade de nutrientes que ele ingere durante o dia que importa, né? Não a quantidade de refeições. E tem gente que precisa de mais comida e tem gente que precisa de menos comida. Então eu acredito que eles façam um intratreino pesado também, faz um intratreino bom, tem um bom treino. Então assim, é muito difícil você falar nesse meio assim, o certo e o errado, você tem que encontrar o melhor para você.
Então, às vezes, eu fazendo isso poderia dar totalmente errado, entendeu? Então, você precisa testar. Eles acertaram o caminho. Então, acertou o caminho, não tem por que ficar mudando ou tentando fazer o que os outros estão fazendo, entendeu? Então, o treino vem encaixado para isso, a alimentação vem encaixada para isso, os hormônios também. Então, acredito que eles encontraram o melhor e vai assim, vai dar longevidade para ele. Talvez se ele estivesse fazendo 7, 8 refeições e tal, já estaria mais cansado nas preparações, com preparação uma seguida da outra, do jeito que você está fazendo. E mais, vai ficar muito mais estressante também, né, cara? Tipo, foi uma maneira que eu encontrei de fazer que fluiu muito melhor o trabalho, de maneira bem menos estressante, né? Bem mais prática. Então, deu muito bom, assim. Quando você saiu da competição, da última competição, que você pegou a vaga para o Olímpia, você deu uma chutada, deu uma descansada, e depois foi por uma outra alimentação? Como que foi essa transição? Ah, eu fiz na dieta, não precisou exagerar muito não, mano. Eu dei uma... Tipo assim, não fiquei tão... Dei uma semana de descanso, mas o que, que seria a semana de descanso? Eu não controlo tanto assim, por exemplo, eu não peso a comida, eu faço como a mesma coisa, só que eu não peso. Aí, tipo, às vezes eu como mais, às vezes eu como menos, mas eu não fico me prendendo muito nisso. Mas também foi um período curto, que foi de uma semana só. A gente ficou uma semana total sem treinar e de off, de dieta. Aí depois fui voltando gradativo e se manteve desse jeito desde que eu saí do campeonato, na mesma alimentação, até agora, até a gente iniciar o pré-contest, que é daqui vai, a pouco. Vai mantendo, daqui a vai pouco manter, ele vai... Até acabar o off. E daí ele vai manipulando... Isso. Hoje é descanso, né? Semana que vem vai ser semana de deload, a gente vai tirar a semana inteira de off, de descanso. Aí quando a gente voltar, que vai faltar 12 semanas, aí a gente já vai entrar reduzindo a comida. A semana inteira de descanso é sem treinar. Sem treinar. Off total. Não diminui o treino, nada. É off total. Seu deload é sem treino. É sem treino, uma semana sem treino. É isso. E daí cardio você faz todos os dias, normal. Cardio agora ainda não tô fazendo. Entendi. Cardio agora ainda não tô fazendo, mas vou começar a hora que começar a preparação mesmo. Aí eu vou fazer todo dia. Mas agora ainda não tô fazendo. Come aí pra não esfriar, pra dar bala. Doze semanas. Daqui até o Olímpia, a gente vai fazer igual a gente fez na última preparação dele. Cada ajuste que ele fizer, cada mudança de detalhes de treino, a gente vai colocando. Então, próxima semana ele vai fazer deload, vai descansar. E daí, possivelmente na outra, a gente marca de pegar algum treino seu. E a gente vai fazendo, sei lá, cada 3 semanas, uma atualização e uma dica pra galera. Vamos fazer um vídeo também mostrando a sua rotina completa. Entendeu? Sim. Tipo assim, rotina completa, todas as refeições, o que, que você vai comer nessa preparação. Porque tem alimentos que a galera nem imagina aí que você deve estar comendo. Tem, as minhas preparações são meio peculiares, né? Tem algumas particularidades meio diferentes da grande maioria que eu acho que realmente é interessante estar trazendo aqui e mostrar e explicar o porquê que eu faço dessa forma, né? Acho que vai ser um vídeo bem interessante pra gente estar trazendo. É isso, Integral TV sempre trazendo bons conteúdos dos atletas, né? Se a pessoa gostou do vídeo, o que ela tem que fazer? Deixe seu curtir, compartilha e deixa sua dúvida aí, o que, que você quer saber no próximo vídeo em relação ao treino de perna do Moraes que a gente vai passar pra vocês. Isso. Já falou tudo, né?